coisas, minha gente, estamos aqui. Meu Deus, quanta gente correu, é porque é casado. Gente, deixa eu dizer a vocês, estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos aqui. Gleiquinha que some nas festas. Ó, do Newton, do Coxó do Malheiro. Cleisa, Matheus, Tuane e Ianca. Minha gente, Matheus ontem aprontou bem muito na festa e hoje ele tá bem triste. Olha lá. Eu tô triste porque eu não fiz nada. Tu não fez nada além de cansar, porque hoje tu tava em posição fetal na cama que a dona postou. Desmaiado, 7 horas da manhã querendo ir embora. Além de ficar desalentado, que ele revoltou lá, baixou o vidro da viatura e deu umas buzinadas. Ah, foi ele, não foi? Eu fiquei sabendo dessa conversa. Na gameleira já tá correndo essa conversa. Mas deu pra mentir depois. Nós tá bem mentiroso quando nós bebe. Depois que bebe, fica mentiroso. Agora, certas pessoas não foi igual, não. Ei, agora... falar, né, da blogueira dela. É, agora eu menti, não foi? Mentiu? Tu tá muito mentiroso, né, de Canudos. Ei, Marcos, como foi, Marcos? Ah, não vai ter ninguém. Tu lembra, Gleica? não. Gleica tava em Canudos. Ah, foi mesmo. Marcos chegou, eu saí pra gomitar, que eu tinha comido a buchada. Tava passando mal. Fala aí, amiga. Aí Eu não tô lembrando direito dessa aí que o Marcos perguntou ela. E aí, as meninas tá dormindo. Tipo assim, me deixou aqui. me tá deixou, tô dormindo. esperando o Matheus Aí chegar. quando o Marcos saiu do beco da mãe. E aí, Marcos, como é? Disse que vocês deixou ela. Aí chegou como se nunca tivesse visto a buchada. Vocês estão comendo buchada? Já tinha comido 2 pratos de buchada. Eu bem mentirosa. Bebe, fica mentiroso. Mas assim, tá assim. Ei, agora não era assim, não? Não era não, nós estamos ficando velho e mentiroso. Velho, casa velha. Casa velha, agora tu sabe que nós é daqueles que nós vai sentar desse jeito aqui, nós vem. Na porta de casa. Escapão. O povo passando, escapão. Quem passar, eu acho que o povo vai botar uma barreira de um lado e outro da rua já pra evitar confusão grande, sabia? Aonde? Eu gosto de saber os Ah, nomes. não, fizeram A passeio. vizinha de O menino. do Matheus também fez isso. Botou uma barra de ferro e umas correntes pra ninguém pisar na calçada. Meu Aqui é uma Deus! calçada que lá. O caso da pingueira também, que ela achou ruim, fez uma coisa no muro para pingar em Foi. cima. Que tinha uma pingueira que batia no muro. E parece que ela fez uma bica. Foi, no muro, sim, amigo, só pra... Aqui só um pouquinho. É porque eu preciso... Gente, eu preciso monetizar o YouTube. Não estamos citando nome. Não estamos Eu tô falando da mentindo. Carmen de Souto Soares. A minha vizinha de Souto Soares. A minha vizinha de Souto Soares. Souto Soares, aqui não é o nome. A irmã daquela que aqui buzina viatura. Ah, eu sei. Eu vou descobrir que essa pessoa, agora eu quero ser amigo dele. Da viatura? Não, do... Ele é feliz, gente, o ônibus no ar, só que buzina a viatura. E não é preso, a polícia nem xinga, quer ser amigo. Chegou lá, agora diz que é 3 dias de festa e desligaram o som. Chegou na viatura, baixou o vidro. E vocês, tudo Agora, correram. Se tu estivesse lá, tu entrava do outro lado. Eu acho que eu saía dando cavalo de pau com aquela Saía. viatura. E aí eu Ele fui só pra Rui Regra. buzinou, tu ia lá pegar a chave do policial. Ei, nós... Aí ele tentou tirar a chave da viatura. Tentou. Ele rodou e não conseguiu. Agora eu acho que nós estávamos na água de regra, nos coxos dos cavalos até agora. Infelizmente eu não pude ir, que Larissa não deixou, mas eu queria ter ido pra Rui Regra. Ô, Doni... Gaguejei. Ô, Doni, tu ia mais quem para a água de regra? Foi com a galera que tá lá. E tu nem conhece. Eu conheci eles, eram legais. Aí depois leva... Tu sabe, né, que a pessoa... Não, mas a gente assim nunca se lasca na vida. Sempre dá sorte. Onde foi que o menino te chamou mais pro Paraguai? Eu não tô agradecendo. Canudos! O menino, meu senhor, já deu R$1.700. A gente vai pro Paraguai segundo. Eu falei, eu falei, eu tô com menos, mas eu acho que dá. Menos quanto? 2,75 que sobrou. E ele veio assim, segunda-feira eu passo na tua casa. Eu não acredito, não. Mas segunda-feira todo dia na casa do quarto. Ei, amiga, agora eu vou te dizer, no Paraguai tu ia ser exportado para outro país. Nós ia pro Paraguai, eu fui conhecer traficante. R$1.700, foi? Amigo, mas tem um Paraguai que não é Paraguai. Mas o Paraguai. O Paraguai. Ah! Ele disse que já sabe falar espanhol. Não era não, porque era o
outro mesmo, R$1.700. Era. Eles que Era o outro, R$1.700, o outro ali, R$2,50, nós vai, compra fiado. É. Mas esse homem me atalhou no meio da festa pra perguntar como é que fazia pra tirar passaporte. Você traficar? Ah, não ia não. Não precisa não de Eu falei pra ela, passaporte. falei, não precisa não. Eu fui lá, entrei num táxi e cheguei lá. Foi. Não, amiga. O dia que eu fui de táxi, amigo. É de Foz, não era? Foi de Iguaçu. Nossa amiga é entendida. Ela é entendida, né? Não é? Daqui a pouco vai estar turistando no Paraguai. Se tu quiser, eu te passo o número do menino, pra vocês irem. Vocês ir juntos. Ele tá bem ansioso pra ir pra lá. Amiga, deixa eu te dizer. Ah, Maria, pois tava bem quentinha agora que tu virou o que coisa atravessou. Amiga, conte um caso de São João, um caso engraçado que você lembra de um São João. Você me autoriza? Vai. Tome cuidado com o que você vai falar. Para não fazer igual eu ficar e falar o nome da cidade. Depois ele, mas fulano... Oh, meu Deus. Fale, amiga. Pode falar, amiga. Amiga, até pagar vômito, eu já fiz São João por causa de certas pessoas. Quanto é esse vômito? Eu fiquei Quanto é sabendo. esse vômito? Não, Fomos bem pleno fina, tomar nosso quanto caldinho é? de lei, né? Já, ó, boa noite. Quando Boa chega noite, lá, Anaí. essa criatura aqui, ó, tomando um caldo e acho que deu um Aquele cheiro de revestrez. sazon. Deu um revestrez no estômago do menino que o menino vomitou em cima da mesa do bar. E a mulher, vocês vão lavar essa mesa. Eu, moça, não precisa de tudo isso aqui não. Eu paro de vômito. E a mulher não Quando bebe, fica rica. Nem tirei aí. Stephanie bebe, fica mentirosa. Gleica bebe, fica rica. Fica rica. Se eu fui pobre um dia, eu não me lembro. Riquíssima. Boa noite. E a mulher não quis conversa. Foi o Donildo na frente com a mesa e eu com um balde de água. Comer na rua. Eu falei que você me trancar no banheiro. Foi. Me trancar no banheiro. Caiu em cima da casa. É, amiga. Canzica caldo, amigo. Ei, amigo, conte aí um caso engraçado do São João que tu lembra. Deixa eu ver o que eu faço. Mas nós tem tanto carro. Não, eu tô Tem, com é porque nós os nomes das esquece. pessoas que não devem. Oi, amiga. Eu queria contar um teu, amiga. O meu pode contar. Aqui é que tu me usou no colchão. Ah, não acredito. Que tu me usou no colchão na casa de tia Márcia. Que até hoje tu é proibida de entrar lá. Quebrou as plantas da mulher? Foi, Na base do centro, tu quebrou. Nós entrou na casa do velho errado. Foi mesmo. Ô, menina. Ela falou o nome daqui. Falou o nome do santo que invadia a casa lá na base do centro. Ah, mas eu corto. Ah, mas tem que falar o nome dele. Ei, agora deixa eu te dizer. Qual foi o meu caso que tu falou aí? Que tu me usou no colchão na casa de tia Márcia. Agora, tu sabe, né, que eu tava vendo os chega stories. de ódio. Ei, agora hoje, tu sabe que eu tava vendo os stories antigos e apareceu. Tu falando que eu tava devendo uma cama nova quando eu tivesse rica. Exatamente. E agora já aumentei. Antes era uma cama nova. Agora que tá aí no negócio é uma cama queen. Você está vendo? Mas Vocês fecharam o negócio com a cama queen? Né? Como é que a pessoa fecharam? chega Diz nesse que nível? Márcia foi o jeito de jogar o colchão fora. Pode, De mijo. Me Ó, usou no eu colchão. só não peguei esse tempo, deu umas esfregadas igual a gente faz com gato, porque eu tinha que... Faz isso com gato? Faz. Meu Deus, vai ser cancelado. Não, advogado. Vai ser Eu vou cancelado. cortar. É bom modo de ensinar. modo Eles de não ensinar. fazer mais. Nunca mais. Se ficar fazendo xixi e cocô, você pega e faz... Eu vou ter que cortar essa parte. Não dá. Ei, amiga, e eu quebrei tua unha nos canudos. Oh, meu Deus, tu botou todo o olho gordo que quebrou a outra aí, ó. Não acredito não, gente. Stephanie bebe mais, além de mentirosa, fica balançando. Vai na frente e vem atrás. Vai pra frente e vem pra trás. Teve uma hora que ela ia cair, eu fui segurar ela e ela me segurou, não entendi não. Acho que a unha dela, as que ela já tinha arrancado, Arranquei 10. quebrou a minha unha. E eu tava bem paciente, tomando conta de Stephanie, bem paciente, comprando água. Quando Stephanie quebrou minha, eu falei, ô desgraçada. Agora é na força do ódio. Entra nesse carrinho que nós já vamos embora. Ei, quando fica bruto. E aí, ei, amiga, eu falei o que com tu? Como foi? Ô, amiga, não tem nada não, amiga. Tu perdeu só uma, duro eu que já perdi as 10. Agora eu queria entender como foi que eu quebrei. Ô, minha gente, do nada uma história. Olha, o famoso ali é. Menino.
digital. Fogueirona Mais pesada. um Fiat. Não, não é eu não. Ele tá com o celular pro outro lado.